tudo é para entrar na Marins Fernando. Azul 4619, autorizado o cruzamento da pista na 0 esquerda e após o cruzamento solo frequência 121217. Autorizado o cruzamento da 10direita e após solo 217, obrigado. Partiu o cruzamento da 10 esquerda. 10 esquerda, autorizado a cruzar, obrigado. Guarulhos do ano 330, tá no ILS e aqui da 0 direita, boa. Boa, 1330 Torre Guarulhos, ajuste de altímetro 1017, vento 100 graus 3 nós, pouso autorizado, pista no 0 direita. Em livre pouso na 10 direita, voo no 330. Via Charlie Charlie, autorizado o cruzamento da pista na 0 esquerda e após o solo